e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Começando mais um vlog. Nesse vlog eu quero começar fazendo uma coisa que uma amiga minha faz lá no Instagram. É pão com ovo na fritadeira. Vou fazer pra você aqui nesse vlog. Eu tava com muita vontade de comer isso. Aí também tem leite do Luigi e peito de frango e um açúcar. Vamos lá fazer esse pão com ovo. Eu vou gravar o primeiro, porque a gente tá com fome, mas vou gravar o primeiro. É o pão aqui, ó. Eu vou fazer aqui o corte do pão com um copo. Não, deu certo, fechou. Olha aí, ó. Fiz o corte. Agora eu vou lá pra assadeira. Olha só, coloquei aqui o pão aqui dentro. A minha fritadeira é essa aqui, já tem vídeo aqui no canal dela. A minha é igualzinha a da minha amiga, a Suzy. Aí eu vou botar o ovo aqui agora. Tem que ser bem dentro. Tá todo mundo querendo ver o evento. Ai, meu Deus, vazou. Vazou só um pouquinho. Para, Berg. Agora a gente bota um pouquinho de sal. Ai, você não pode comer esse pedaço aqui, tá? Pode comer tudo, né? Não, antes tem que tampar. Grava, cinematografista. Vai, fica gravando. Tem que esperar um pouquinho assar. Vai, só mais assim. Olha o meu celular, tá muito em cima do negócio. Não está aqui a porta. Não pode pegar. Tô com tanta vontade de comer esse pão. Calma, tem que esperar até ele... Ah, Maria, depois dessa demora toda, já tinha era comer pão. Tem que esperar. Tem que esperar um pouco. Mil anos depois. Sai de cima do celular, faz mal. Ah, eu acho que ela vira, peraí. É, né? Pra cozinhar em cima. É. Mamãe. Não, tá muito mole pra virar. Tá, mas tá coisando, tu vê. Filmou de cima pra tu ver? Ó, tá ficando branquinha, a clara? A gema que demora um pouquinho, né? É que ela é maior, né? Aí quando ficar assim no ponto. Quando a clara tiver meio que branca, já pode virar. Luigi, não pode fazer isso. Vai quebrar o ovo. Só mais um pouquinho. Acho que já tá bom, né? Acho que se eu pegar vai derramar tudo. Afasta um pouquinho, afasta. Agora é o momento de ser Masterchef. Com medo de tirar ela. Eu acho que era pra gente ter botado um pouquinho de manteiga na bicha. Não, mas ela coisa. No próximo a gente bota. Eu vou fechar. Vai, tenta. Gente. Não. Vai, fecha só um pouquinho. Deixa só um pouquinho fechado. Tá. Mas era segura. Vai, pode fechar mais um pouquinho. Deixa eu ver. Eita. Olha! Assou mais rápido, né? É. Vou virar aqui. Sério, esse pão tá tão macio. Novinho, aí. Vamos virar? Pega a colher, pega. Eu não tô me sentindo segura pra virar. Ai, Jesus, me ajuda. Não, tá dando certo. Vai. Calma. Tem que ver isso. Ai, misericórdia. Ai, misericórdia. Isso deu certo. Deu certo. Calma, né? Tem que ficar pronto pra gente ver. Eu sempre vi esse vídeo no TikTok. Calma, vamos tomar um pouquinho. Ei. Mamãe. Oi, amor, tu tá mexendo no Gente, se você não tiver muita segurança, você pode passar manteiga, né? Um pouquinho. É, vamos passar manteiga no próximo. É, porque dá um pouquinho de medo. Acho que grudou. Grudou a gema. Vamos esperar ela um pouquinho aqui. Quando tiver pronto, a gente mostra. Já ficou pronto. Olha só, aí bota a tampinha em cima. Vamos mostrar. Vou fazer mais. Agora a gente vai comer. É. A Belinha vai provar. Olha, vai, Belinha. Olha quem tá ali, ó.
Pretinha, olha só. Oi, Luigi. Oi, Luigi. E aí, velho? Não gosto de ovo, pão. Claro, né? Olha só, que chique. Que delícia. Tô fazendo mais ali. Você pode botar até manteiga em cima. Fazendo mais aqui, ó. Só esperando assar um pouquinho. E o Luigi tá ali aprontando. Boa noite, começando um vlog da noite aqui, ó. Ai, meu Deus, eu fui mexer no meu rosto. Misericórdia. Vou começar um vlog, vamos fazer uma noite do pastel. Não é uma ruma de pastel não, é só de carne mesmo. Mas eu quero compartilhar com você. Primeiro passo, vou mostrar aqui. Bora, bora, cuida. Já vai deixando seu joinha abençoado. Não se esquece que é muito importante o joinha. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito pra fazer parte da família. Agora bora pro vlog, bora, cuida. Então, minha carne moída vai ser bem simples. É a carne moída. Eu vou usar esse temperinho aqui, ó. Vou usar um temperinho desse. Uma cozinha dessa aqui. E sal, se precisar. Só isso. O Luiz tá ali aperreando a bela. Mas faz parte, né? Então, bora lá. Vamos lá. Em casa é assim. Passa um monte de dia sem comer uma coisa. Quando come, é um bocado de vez. Esses dias eu voguei e eu falei que fazia dias que eu não comia carne, né? Aí agora tá com os três vlogs que a gente come carne. Glória a Deus. Coloquei só o temperinho, ó. Essa carne já tá descongelada, que eu coloquei pra descongelar de tarde. E não vai fazer com chocolate, não? Não. Tem uma barra de chocolate que a gente comprou. Aí eu vou fazer um de chocolate. É, um de chocolate e uns de carne moída. Chocolate aqui, ó. Tá parecendo. Um salgado e um doce. É, pra cada, né? É. Agora é só esperar essa carne moída cozinhar. E a gente começa a montar o pastel. Ixi, era bom milho verde. Sim. Milho verde é bom em tudo. Deixa eu ver se não tem. Tem não. Agora eu só vou deixar cozinhar. Eu não boto, eu não coloco água na carne moída, tá, gente? Mas isso aqui, ó, é bom. Não, não, não. É, eu coloco só a própria carne e boto pra ela cozinhar sem água. Só nela mesmo. Botamos. Deixa eu botar a carne daí. Pode botar esse daí? Pode, pode. Ó, que eu vou deixar. Já a gente vê, já a gente mostra. Um pouco mais cremoso. Vou só organizar aqui a pia. A carne moída já tá pronta, tá assim meio sem graça, mas tá gostosa. Já coloquei aqui o óleo pra esquentar, né, pra poder colocar pra assar. Aí já coloquei aqui, ó, a massa do pastel. Vamos colocar também um pouquinho de requeijão nesse pastel e vamos lá. É fácil fazer uma pasta da carne moída e o requeijão. Mas... da próxima senhora faz a pasta. Nossa, bem recheada. Fala, lembra que a gente tinha aquele negócio lá que fazia assim? Não, não fecha pra nada. Eu não gosto muito do pastel por causa desse negócio. Tem que fechar com garfo. Tudo na vida tem dificuldade. Eu acho que bolo eu não vejo dificuldade. Eu gosto de fazer e eu não vejo nenhuma dificuldade. Tipo assim, meu Deus. Fala a bagunça que eu tenho que limpar depois que tu sujo. Não. Quando eu tiver minha loja, vão ter pessoas pra lavar a louça, claro. Assim não. Tem que ser responsável pela sua sujeira. Sim, eles não vão só limpar nós, vão ganhar dinheiro também, né? Tem que orar, Belinha, pra saber se Deus quer pra tua vida. Não é dizer que tu quer, não. Se Deus quiser.
Deus quiser, eu vou ter isso. Se Deus quiser, eu vou fazer isso. É, eu quero, eu vou, eu faço. Essa vida tá na mão de Deus. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up. O pastel ficou pronto. Olha só, a Bela tá se preparando pra comer. Vai comer os chocolates, é esses aqui, ó. Chocolate. Viu como derrete? Tá nem quente. Tirar uma foto dos pastéis. Vou apertar aqui pra... Não, mulher, tira de cima da mesa. O Ui já pegou o dele. Isso aqui é do Berry. Não, vai dar seu prato. O Ui já pegou o dele, já foi comer. Vamos lá, papai ainda não chegou não, mas nós estamos com fome, meu né? Deus, que delícia. Cadê? Mostra aqui o chocolate. A gente nunca tinha feito de chocolate. Olha que legal! E os tem que ele era crocante, né? Eu gosto de chocolate. Ficou bom? Uhum. Não é pra vender não, só pra ver se tem massa. Vai. Massa ainda. Pega água. Vai pegar água, Berg, vai. Tá bom? Vou provar agora. Tá tão quente que eu tô suada lá da cozinha. Vou comer o de carne moída com... Olha só. Bem recheada. Carne moída com requeijão. Opa! Ficou uma delícia. Dá um pouquinho de água. Não tem que estar bebendo água porque tá ruim não, viu? Você já comeu pastel com água? É bom. Tem gostinho de água com pastel. Igual o pão que a gente fez hoje, pão com ovo, pão de pão e ovo. Eu fiz o pão pra Bela, né? Aí a Bela achou, eu acho que ela achou que ia ter outro gosto, né? Aí ela, não, mas não tem gosto de aí ela ovo dá normal. Dá tanto trabalho pra fazer isso. Não é? Só tem gosto de pão com ovo. Ovo. É claro, foi pão com mas ovo. Não, você vai ter um pão com ovo normal. Dá. É porque tem que esperar o pão, o ovo... É bom, assar, é gostoso, né? Mas você é gostoso, vai fazer todo dia. É melhor fazer o ovo mexido. Eu já quero demorar, o pão todo dia. A Bela demora muito. Mas ficou bom, viu, pastel? Olha o requeijão derreteu, ó. Parece queijo, né? Uhum. Espera provar. Bom dia, voltei aqui pra finalizar esse vlog. Ainda é cedo, tipo, é 7 e pouco. Ainda nem fiz as coisas, mas, assim, eu queria vir aqui agora. Sabe aquele fogo que tem que... Sabe, Deus colocou uma palavra pra eu compartilhar com você. Eu tava me ajeitando pra finalizar o vlog quando o Senhor me traz essa mensagem. E eu sei que você precisa ouvir. Vai ser o título desse vídeo... Não é fácil a decisão de ficar em casa, a decisão de estar em casa para ser mãe dos nossos filhos, para ser dona do nosso lar. Não é uma decisão fácil, mas o Senhor não vai deixar faltar o pão na tua mesa. O Senhor não vai deixar faltar o mantimento. Muitas vezes, tem essa frase, né, que é até interessante... Foi uma amiga, Isadora, que me compartilhou e eu não esqueço. Muitas vezes a gente passa vontade, mas não passa necessidade. Mas assim, eu vejo que o Senhor até as vontades, ele cumpre no tempo certo, na hora certa. Eu vou te explicar porque que eu tô falando isso agora pra você. Alguns dias... Oi, amor. Oi. Mas dá a Belinha aí, o outro pedaço. E fechar a porta, Luiz.
Alguns dias, tipo assim, 2, 3 dias. Uma amiga lá no Instagram compartilhou um pão com ovo. Só que o pão com ovo era esse que eu mostrei nesse vlog, né? Era um pão diferente. E toda vez que ela postava e eu olhava, eu tinha vontade de comer aquele pão. Eu dizia, e até compartilhei com ela, amiga, tá me deixando na vontade esse pão. E eu não tinha dinheiro pra comprar esse pão. Nós temos vivido uma época muito boa, graças a Deus, né? Eu lembro de alguns meses atrás que a gente não sabia nem como é que ia amanhecer no outro dia, porque eu já estava desempregado, então não tinha previsão de nada. Hoje a gente sabe que o mês, depois do dia 7, depois do dia 10, né? O comércio, ele tá nas mãos de Deus. Então, até hoje, meu esposo ainda não recebeu o salário. As coisas apertam, né? São 3 crianças, né? Somos nós. E eu não tinha dinheiro pra comprar o pão e o ovo pra comer, né? Pra matar essa vontade que eu tava sentindo. E eu fiquei só na minha, na amém, Senhor. O dia que eu tiver, o dia que eu puder, o dia que der, a gente compra, a gente come. E é assim, a vida é assim. E por isso que eu tô dizendo pra você que não é fácil ficar em casa. Quando você trabalha, você pede um vale. Quando você trabalha, você tem um cartão de crédito. A mulher, né? Quando você trabalha, você tem amigas que você compartilha no dia a dia. E ali uma ajuda a outra. E quando você não trabalha, quando você fica em casa, os seus amigos são seus filhos. Eu digo isso por mim. Muitas vezes eu converso com os meus filhos, eu compartilho com eles. A gente tem crescido junto. Eu fui mãe com 16 anos e nesses anos todos, eu cresci, eu amadureci com os meus filhos. Se eu trabalhasse fora, com certeza os meus filhos teriam roupas melhores, teriam sapatos melhores, teriam colchas de camas melhores, teriam cada um seu shampoo, cada um seu creme, eles teriam um aparato inteiro, porque a mãe, né, eu trabalharia por eles, trabalharia para que eles tivessem coisas melhores. Mas eu decidi ficar em casa, foi uma decisão minha, foi uma escolha minha. Meu esposo, ele nunca foi contra eu trabalhar fora, mas eu escolhi, em Deus, cuidar dos meus filhos, ser dependente de Deus e ser mãe dos meus filhos. E isso eu sei que me gera resultados, eu sei que eu estou vendo os meus filhos crescendo, meus filhos, eu repreendo, eu tô aqui vendo, fez uma coisa errada, eu tô aqui. Ei, não faça assim que tá errado. Fez uma coisa correta, eu tô aqui, parabéns, você fez uma coisa certa, glória a Deus. Caiu, eu tô aqui pra levantar. Chorou, eu tô aqui pra abraçar. E eu sei que isso tem valor no céu e na vida dos meus filhos. Mas eu também sei que isso tem uma consequência. Que se eu não estou no mercado de trabalho, eu não posso comprar o brinquedo que eles olharem na TV. Eu não posso comprar o sapato quando o deles furar. Não, eu tô aqui, eu tenho que orar pelo trabalho do meu esposo, eu tenho que orar para que Deus abençoe ele lá onde ele está. E eu tenho que esperar alegre. Eu tenho que esperar com gratidão, sabendo que a minha renúncia de estar no mercado de trabalho, a minha renúncia de não estar ganhando dinheiro para trazer algo melhor para os meus filhos, vai trazer resultados na vida dos meus filhos. Mas não é fácil ficar em casa, não é fácil ter vontade de comer uma coisa e não ter. Mas o Senhor, ele me promete, ele te promete que o pão de cada dia não vai faltar. Ele nos promete que ele nunca viu um justo mendigar o pão. Eu nunca vi um justo desamparado e nem a sua descendência mendigar o pão. Então nós temos essa certeza que pode faltar o ketchup no pastel, pode faltar o guaraná, o refresco na hora de comer, o sanduíche, pode faltar um detalhe, uma coisa que eu poderia comprar naquele momento, mas o pão de cada dia não vai faltar. Voltando ao assunto, eu tava com vontade de comer aquele pão e tava tudo bem. Quando foi ontem, Deus usa um anjo, Deus usa alguém especial, disse assim, amiga, eu não tenho muito não, mas eu vou compartilhar, eu vou dividir o meu pão contigo. E foi o dinheiro que eu comprei o pão, que eu comprei aquelas coisinhas desse vlog de hoje. E eu vejo o cuidado de Deus, eu não posso deixar esse vlog acabar, eu não posso simplesmente mostrar pra você o pão, o ovo, o pastel e não dizer que foi o Senhor quem enviou. Porque eu sei que
Aqui no canal tem mulheres que se culpam por estar em casa. Ah, Karine, eu queria trabalhar. Eu sei que eu poderia estar lá no mercado de trabalho, dando algo melhor para os meus filhos. Minha amiga, você está dando o seu melhor para os seus filhos. Por mais que os seus filhos não tenham roupas novas toda semana, por mais que os seus filhos não tenham aquele brinquedo que o vizinho tem, mas a mãe passa o dia fora, chega em casa cansada e vai dormir, a babá que cuida, a babá que cria, seu filho tem você. Eu sei que não é fácil colocar na balança. Não é fácil você colocar na balança entre ter e entre ser. O que é que eu prefiro? Ter uma vida de luxo? O que eu prefiro? Ter uma vida digna? Porque eu sei que quem trabalha assalariado não tem vida de luxo, mas tem uma vida melhorzinha. Dois salários numa casa são mais fortes do que um salário do marido. Mas eu quero te dizer, minha amiga, que o salário do marido vai multiplicar. E por mais que falte, por mais que você passe vontade, você não vai passar necessidade. Esse vídeo não é pra você que trabalha fora. Esse vídeo é pra você. Se você trabalha fora, se você se sente bem, se você tem alguém que lhe ajude, sua mãe, sua tia, sua avó, sua prima, alguém especial que cuida dos seus filhos, eu fico muito alegrada por você. Esse vídeo é pra você que se culpa muitas vezes de ficar em casa. Nossa, eu tô aqui com meus filhos, mas é pensando, ah, o meu trabalho era assim, quando eu trabalhava eu podia comprar isso, se eu trabalhasse eu poderia fazer isso. Eu sei que você passa por isso, porque eu também passo. Eu tava ontem conversando com o Isaías e ele dizendo, oh, meu Deus do céu, meu pé tá doendo tanto, porque ele trabalha muito em pé e ele não tá com um sapato bom pra trabalhar. Ele dizendo assim, oh, amor, tá dando uma olhada aqui, oh, amor, meu pé tá doendo tanto. Eu passo o dia em pé. Ele comprou um All-Star pra mim. Quem lembra daquele All-Star verde? Ele comprou pra mim. Aí acabou ficando pra ele, porque o dele tava muito feio. E tá usando o All-Star, só que não é confortável. E eu pensando assim, ô, amor, se eu trabalhasse, eu poderia comprar. Porque assim, eu falo que eu trabalho pra você aqui, mas é um trabalho, eu posso dizer que é um trabalho voluntário, porque eu não recebo dinheiro todo mês. Eu não sei nem quando eu vou receber, essa é a verdade. Mas eu estou aqui porque eu amo compartilhar a palavra de Deus com você, e você é uma companhia pra mim. Então, não é um trabalho. E eu tava orando, né, e falando com Deus, Senhor, eu queria poder, sabe, comprar um tênis pro meu esposo. E eu às vezes até fico brigando com Deus. O Senhor, puxa vida, um sapato é uma coisa tão simples. Eu tô dizendo pra você o que eu pensei ontem, o que eu disse ontem. Puxa vida, eu fico assim, ai meu Deus, um sapato é tão pouco, Jesus, puxa vida. Mas não dá agora, sabe? E tudo bem. Aí eu fui dormir com esse questionamento. Eu fui dormir. Eu sou bem assim, eu gosto de compartilhar a realidade com você. Eu fui dormir com esse pensamento, sabe? Amém, Senhor, mas tudo bem. Tudo bem. Porque eu fico triste. Quem não fica triste? Você vê seu esposo com dor nas pernas, né? Aí eu acordei e o Senhor me acalentou com essa palavra. Te acalma, o pão não tem faltado. O pão eu tô abastecendo. Vai chegar a hora de você poder comprar algo melhor, de você ter algo melhor. Se contenta. Essa mensagem, antes de eu trazer pra você, o Senhor ministra ao meu coração, sabe? Se contenta, fica feliz, fica alegrada com o pão que eu mandei, com o ovo que eu mandei. Tu não queria comer pão com ovo? Aí a amiga, Karine, eu vou compartilhar o meu pão contigo, me dá a tua conta. Aí na hora ela depositou o dinheiro e eu em seguida tava assim, Deus, ele é Deus de cuidado. Deus, ele é Deus de milagre. Deus, ele... Deus é lindo demais, sabe? De você dizer assim, eu não tinha o dinheiro, agora tá chegando, eu vou lá, compro, depois eu pago e vai dar certo. E dá certo, tudo que nós precisamos... É ser contente, sabe? Quando eu digo pra você que eu fico arengando, brigando com Deus, não é murmurando. Não é murmurando, é conversando. Porque tem coisas que você compartilhar com alguém não vai resolver. Tem coisas que é você e Deus. Entra no teu quarto, conversa com Deus. Senhor, eu tô precisando disso. Senhor, eu não tenho isso, mas eu creio que na hora certa o Senhor vai abençoar. Senhor, é uma coisa que eu peço a Deus todos os dias.
Pai, alegra o meu coração, que eu seja uma mulher alegrada, que eu não seja uma mulher que murmura, que reclama. Não, eu quero ser uma mulher grata. E isso é diário, é todo dia nós temos um motivo para agradecer. Seja pelo sol, seja pelo dia, seja pela lua, seja pelo calor, seja pelo frio, seja pelo arroz que está no fogo, a água que está derramando na pia. Senhor, muito obrigado, porque tem água para banhar meus filhos. Muito obrigado, porque a luz foi cortada, mas o vizinho vai me ajudar a apagar. Muito obrigada, muito obrigada. Nós temos mil e um motivos para agradecer. Lembra que gratidão gera milagres. Eu vou compartilhar com você um outro testemunho lá no Instagram. Então, eu quero te convidar para ir lá no Instagram e participar desse momento. Eu vou compartilhar lá. Vou sair daqui e vou lá pro Instagram. Vai ficar salvo lá esse testemunho para você do cuidado de Deus, que por mais que não seja fácil estar em casa, o pão de cada dia não vai faltar. Finalizo aqui esse vlog abençoado. Se você fizer o pão na sua casa, depois compartilha comigo. Me manda uma foto no Instagram para eu repostar, tá certo? A gente se vê aqui no próximo vlog. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida. Tchau. Dá beijo, beijo. Vai dar beijo. Beijo. Tchau, É, dá tchau, tchau. certo. Dá tchau. Tá com sono. Dá tchau, dá tchau. Aperta. Agora tu também quer dar tchau? Vai. Agora ela também quer dar tchau, gente. É o cúmulo da beleza. Essa preta Jeep. Ai, você quer dar tchau?